Bem-vindos a este guia técnico sobre o Dyson SV17. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O teu Dyson SV17 está a fazer um barulho estranho durante a limpeza. Este sintoma pode indicar que algo não está bem com o sistema de filtragem ou com o motor. Se não resolveres a tempo, o problema pode agravar-se, levando a danos mais sérios e a uma reparação mais cara. Para esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas básicas, uma chave de fendas, um distorcedor, um multímetro para verificar a corrente, claro, um novo ciclónico se necessário. Começamos por desligar o equipamento da tomada para garantir a nossa segurança. Em seguida, usa a chave de fendas para remover os parafusos que seguram a carcaça do Dyson. Com cuidado, levanta a parte superior para expor o interior. O componente que provavelmente está a causar o barulho é o ciclónico, que pode estar entupido ou danificado. Localiza-o na parte superior do motor e verifica se há obstruções. Para remover o ciclónico, desconecta os cabos que o ligam ao motor, lembrando-te de anotar a posição de cada um para a montagem posterior. Depois, usa a chave de fendas para soltar os parafusos que o fixam. Puxa suavemente para retirar o ciclónico, evitando danificar os componentes adjacentes. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Se o ciclónico estiver danificado, coloca o novo no mesmo lugar, certificando-te de que está bem fixo e que os cabos estão conectados corretamente. Uma vez tudo montado, fecha a carcaça do Dyson, apertando os parafusos com a força adequada para não os danificar. Por fim, liga o Dyson e verifica se o barulho persiste. Se tudo estiver em ordem, já está. Para evitar que este problema volte a ocorrer, é importante limpar regularmente o ciclónico e os filtros do teu Dyson. Assim, garantimos que o motor funcione de forma eficiente e sem ruídos indesejados. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.